E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô. Desta vez, a atualização dos trabalhos no VSE Tietê da linha 6 Uni Laranja do metrô. As obras em andamento na linha 6, Laranja do metrô de São Paulo, incluem diversos avanços significativos. O projeto, que conta com uma parceria público-privada entre o governo do estado e a concessionária Linha Uni, liderada pela empresa espanhola Acciona, está em ritmo acelerado. Alguns dos principais pontos de progresso incluem escavação dos tatuzões. Os tatuzões norte e sul estão em operação, escavando em direções opostas para a construção do túnel da linha. Estações em construção. Diversas estações estão em diferentes estágios de evolução, como Santa Marina, Perdizes, Água Branca, Higienópolis Mackenzie, entre outras. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Sentido futura Estação Brasilândia. Pátio Morro Grande. As obras do Pátio Morro Grande atingiram 61,82% de execução, representando um avanço significativo. Estação Brasilândia. O Tatuzão Norte chegou à futura Estação Itaberaba Hospital Penteado e continua avançando em direção à Estação Brasilândia. A linha 6, Laranja do metrô de São Paulo, tem uma extensão total de 15 km e conta com 15 estações ao longo do percurso. Essa linha conectará Brasilândia, na Zona Norte, à Estação São Joaquim, no centro da cidade, proporcionando uma importante ligação para os usuários do transporte público na região. A linha 6 do metrô de São Paulo, também conhecida como linha 6 Laranja, é um projeto significativo que integrará 15 estações ao longo de um trajeto de 15 km. Quando concluída, a linha atenderá mais de 630 mil passageiros por dia e proporcionará integração com outras linhas do metrô e da CPTM. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Algumas das principais características da linha 6 incluem: integrará 15 estações com paradas finais na Brasilândia, na Zona Norte, e São Joaquim, no centro, onde haverá conexão com a linha 1, azul. Será operada pela concessionária Linha Uni por 19 anos após a conclusão. Conhecida como Linha das Universidades, pois atenderá instituições acadêmicas ao longo do trajeto. Gerará mais de 9 mil empregos ao longo de toda a obra. A estação Higienópolis Mackenzie será a mais profunda da rede metroviária de São Paulo, com 69 metros de profundidade. A construção envolve métodos de escavação diferentes em diversas estações, como VCA, VCA invertido e Natron, devido a fatores como espaço disponível, prazo, custo e características geológicas. Essas características destacam a importância e complexidade da linha 6, Laranja do metrô de São Paulo, em termos de infraestrutura e mobilidade urbana. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação Brasilândia, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the